A mensagem central deste dia passa pela última ceia. Jesus anuncia a traição de Judas. Mas, aqui sentado comigo a esta mesa, está também quem vai me trair. O Filho do Homem tem de morrer, porque isso faz parte do plano de Deus. Mas, ai do homem que vai me trair. Portanto, ai daquele que traiu Jesus, e daqueles que ainda hoje o estão traindo. E nós vemos claramente através de muitas atitudes dos sacerdotes, inclusive do alto comando do clero, que Jesus continua sendo traído por aqueles que deveriam defender sua igreja. Vejam quantos sacrilégios dentro das nossas igrejas. Vejam como o Santíssimo Sacramento da Eucaristia é profanado em muitos altares por culpa dos maus sacerdotes. Jesus é traído quando tiram a cruz e a Bíblia das repartições públicas. Jesus é traído quando proíbem a Santa Missa Tridentina. Jesus é traído quando muitos dos seus sacerdotes negam a sua doutrina e a trocam por ideologias inventadas por homens. Jesus é traído quando o líder maior de sua igreja fala que ele fracassou na cruz. E isto é a história do fracasso de Deus. Jesus é traído quando seu próprio povo deixa de seguir sua doutrina para seguir o paganismo e outras religiões e seitas. Sim, ainda hoje, existem muitos Judas espalhados pelo mundo que continuam traindo Jesus. Mas todos sabem qual foi o fim de Judas. Porém, aqueles que são fiéis a Jesus não precisam ter medo, porque o próprio Jesus disse: não tenhas medo. Eu venci o mundo. Então, por que temos que ter medo? Como São Paulo disse, nada pode nos afastar de Jesus, se realmente quisermos ser seus discípulos. Não somos seres perfeitos, cometemos erros e pecamos. Não estamos imunes a nada nessa vida. As doenças, as tragédias, as desilusões, a tristeza, frustrações e mágoas. Porém, jamais desista da sua fé, jamais desista da sua vida, por mais difícil que ela possa ser. Deus sabe o que todos os dias temos que passar para poder sobreviver. Não coloque sua esperança nos homens, mas sim em Deus. Confie nele e siga seus mandamentos. Apenas ele tem o poder de te dar a vida após a morte, aonde não terá mais dor e nem choro, pois todas as coisas já serão passadas. Jesus Cristo, desde criança padeceu sofrimentos, foi perseguido, tentaram-lhe ceifar a vida, o que obrigou sua mãe Maria e seu pai José a fugirem às pressas para o Egito, assim que um anjo avisou José em sonho que o rei Herodes queria matar o menino. Assim como perseguiram a Jesus, e ainda hoje o perseguem, também nós, que somos fiéis a ele, seremos perseguidos. Vejam a perseguição sofrida pelos cristãos em todo o mundo. Mas nós temos uma promessa muito importante de Jesus, quando ele disse: bem-aventurados serão vocês quando, por minha causa, os insultarem, os perseguirem e levantarem todo tipo de calúnia contra vocês. Alegrem-se e regozijem-se, porque grande é a sua recompensa nos céus, pois da mesma forma perseguiram os profetas que viveram antes de vocês. É em Jesus e nos seus ensinamentos que nós devemos acreditar, e não nos falsos profetas que estão infiltrados em nossa igreja. Confie no Senhor, coloque seus muitos e graves pecados e problemas nas mãos do Senhor. Ele é a rocha eterna, o único Deus verdadeiro,
que pode te dar a vida eterna.